Falei o que tá acontecendo. Não, não, não. Contei pra você? Contei. Tá vendo que tem uma manutenção lá. Ah, é? É. Cara. Ele tá na Suíça. Olha que manobra, tá legalzinho, ó. Será que a gente aguenta uma coisa assim? Eu não quero não. Você pode, tentar, eu não quero não. O problema não é o G, cara, o problema é o desespero que você fica. Por quê? Porra, você vai quase deitado. E girando. O negócio canopi vem daqui até aqui. E aí só. Meu, de repente você faz assim, ó. Com essa porra aqui, a parede aqui. Esse subiu, vou de música, Lídio Bertolini Neto, quem gostou pode aplaudir.